Aí, pessoal, no vídeo de hoje nós vamos mudar o nosso sistema aqui de comedouro para as galinhas. A gente tem muito problema aqui das nossas galinhas ciscarem, virarem muito o milho. Então, quando elas estão comendo, elas balançam a cabeça, jogam o milho para lá e para cá. E eu vi alguns sistemas de comedouros que a galinha tem que introduzir a cabeça para se alimentar. Então, nós vamos fazer isso aí porque vocês vão poder ver aqui. Ó, a gente está fechando melhor aqui a portinha também, por causa do gambazinho. Quem não viu, tem lá no Instagram o gambá que estava rodeando as nossas galinhas aqui. Então a gente fechou melhor aqui, mas aqui não tem como entrar, é difícil. Olha, eu vou fazer uma demonstração, agora está na hora da alimentação delas. Aqui é pouca luz, mas eu acho que vai dar para vocês verem. Olha, a gente está usando aquele comedouro, até a gente já tirou aquela parte metálica que fica ao redor, porque elas subiam em cima, então, mas vocês vão ver, ó. Aqui elas estão comportadas ainda, mas geralmente elas balançam mais a cabeça, elas sobem em cima, olha aí, ó. Ó, olha, olha. E daí vai tudo pro chão, né? E acaba desperdiçando, além de tudo, e elas acabam fazendo fezes, às vezes, em cima, né? Então, é melhor a gente fazer bolar um sistema diferente. Então, pessoal, também só fazendo um adendo aqui no vídeo do alimentador, a gente utiliza hoje um sistema de água próprio para galinheiros mesmo. Para industrial, né? Como é que chama? Como é que chama, já naqueles galinheiros grandão? Aviários. Próprio para aviários. Então, a gente está utilizando ainda aqui o nosso reservatório, né? O galão. Eu encho ele com água ali. E ele passa a água para esse sistema aqui, ó. Foi o que a gente achou de melhor. Esse sistema é bom porque ele é automático, então ele puxa a água lá do galão e abastece aqui. E ele é removível. Então, ó, eu consigo tirar, podem ver, ó. Eu limpei ontem, mas já tem alguma sujeirinha. Então, o que que eu faço? Venho aqui, jogo fora. Eu tenho aqui já uma esponjinha, ó. E eu tenho a torneirinha aqui, então eu faço a higienização bem fácil aqui desse bebedouro. Então eu faço isso todos os dias, um dia sim, um dia não. E a água está sempre limpinha, sempre fresca. E também sempre abasteço o galão ali, né? Cuidando para abastecer sempre, deixar ele cheio para não faltar água para as galinhas. Estou utilizando dois sistemas desse. Nesse caso aqui, ó, a gente usa um galãozinho menor, ó, que é para os pintinhos, né? Agora já não são mais pintinhos, já são galinhas. Mas a gente usa um galãozinho menor. Também nesse mesmo sistema, ó, ele já vem com os conectorezinhos, com a mangueira, tudo. Ficou bem bacana ali, eu encho direto o balde, já encho o balde ali no nosso poço, encho, boto ali e deixo abastecido aí. Esse aqui tem que encher, cada 3 dias eu tenho que encher e trocar água. Também faço a limpeza e fica show de bola. Então, pessoal, para fazer aí o nosso alimentador, a gente vai precisar de um balde. Esse aqui a gente tem bastante, né, lá na padaria. Então a gente utiliza e a gente vende lá na padaria, acho que é R$5, né, Jana? Isso. A gente vende a R$5 lá na padaria quando a gente reutiliza, para o pessoal reutilizar ele. Então, uma padaria próxima a vocês, aí vocês vão encontrar. Um balde, uma bombona dessas aqui de água, mais uma dica. Quando você for no mercado, você não pode levar uma bombona que esteja vencida. Aqui na minha cidade eles cuidam bem isso. Então ela tem uma data aqui em cima. Aqui no caso era mês 4 de 2023, que essa bombona eu estou guardando já para fazer esse projeto. Mas aí eles não aceitam mais essa bombona aqui lá no mercado. Porém, o que, que aconteceu um dia? Eu levei uma bombona, peguei uma outra cheia e levei para casa. Como a gente tem 3 bombonas lá para ir substituindo, acabou que eu substituí, deixei lá, a gente foi usando as outras 2, e essa aqui ficou, quando a gente usou ela, ela venceu, e eu não consegui trocar no mercado. Então, se atentem bem à data, para ela ser uma data mais longa, se vocês utilizam pouco. Na verdade, hoje com os filtros, né, os filtros têm uma, hoje uma qualidade ainda melhor do que essas águas de fonte aqui de nascente. Então, se tu tiver um filtro instalado em casa, vai inutilizar essa bombona aqui. Em breve eu pretendo instalar lá em casa também um filtro, para não estar usando mais esse tipo de água aqui. Então vamos lá. Para fazer aqui, não tem muito segredo. A gente vai abrir o balde, a gente vai colocar a bombona aqui, e o que que vai acontecer? O milho a gente vai botar dentro aqui dessa bombona, a gente vai fazer uma abertura aqui, coloca o milho,
A bombona fica aqui despejando o milho aqui dentro. Tá, mas como é que a galinha vai comer? A galinha vai comer por um buraco que a gente vai fazer aqui. Alguns, né? A gente vai fazer alguns buracos aqui. Para ficar mais ou menos nessa altura aqui. Ou tijolos aqui embaixo, alguma coisa para deixar ele um pouquinho mais alto. Então a gente vai começar a fazer os furos aqui. Existem algumas opções, né? Eu não tenho a broca grande, aquela... A broca serra-copo. Então eu vou utilizar uma broca escalonada. Essa broca aqui escalonada. Vou começar o furo aqui. Galinha mais baixa, galinha mais alta, galinha com pescoço pelado, galinha com pescoço peludo. Então não pode ser exatamente igual. Então vamos lá. Agora o que, que a gente vai fazer? Apelar para a tesourinha, né? Eu tenho aqui algumas opções, ó. Vamos ver qual que vai ser melhor. Tem uma faquinha, estilete, tesoura comum e tesoura de lata. Eu acredito que essa aqui é a tesourinha aqui, é a guerreira. Eu já uso ela só aqui na oficina. Então a gente vem e aumenta um pouco. Quiser fazer com alguma coisa redondinha, acho que eu vou fazer. E a gente marca onde é que mais ou menos tem que cortar, né? Está dando para ver, mas eu faço assim, ó. Não é o bicho não, dá para fazer tranquilo. Só depois, claro, tem que pegar uma lixinha e dar um acabamento aqui para não acabar machucando o pescoço das coió. Então, pessoal, ficou assim, ó, toda ela furadinha. E agora a Jana vai dar uma lixada aqui com uma lixa bem grossa, só para fazer um acabamento mesmo, para não machucar aqui o pescoço das galinhas, né? O balde, tu pode fazer com o balde que tu tiver, contanto que o recipiente que tu vai utilizar seja mais ou menos do mesmo tamanho. Então, o que que vai acontecer, ó? Estão vendo que ele vai entrar dentro aqui. Aqui, o que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que calçar ele. Posso usar a própria tampa, cortando a circunferência dela, que é o que eu vou fazer, ou eu podia botar uns aramezinhos aqui, ó, porque ele tem que ficar erguido ali do meio, ó. É ali que vai nivelar o quanto de milho vai descer para esse balde aqui. Então a Jana vai lixar, eu vou cortar esse aqui, lembrando que a gente tem que fazer uma abertura aqui em cima justamente para colocar o milho, né? Então eu vou fazer isso aí agora. Então, pessoal, esse aqui é um pouquinho mais complicado. Agora que eu me toquei aqui, depois de ter feito ele com furinhos de furadeira, cortando com a faquinha, eu me liguei que eu tenho a serra tico-tico, né? Podia ter marcado aqui cortado com a serra tico-tico, mas agora já foi. Então, beleza, furo feito para abastecer. Embaixo tem o bocal normal por onde sai a água. O que que eu fiz? Cortei na circunferência desse potinho e vou usar esse potinho para me botar sempre aqui em cima, para ficar vedadinho e não ter perigo delas subirem aqui e fazer as fezes delas aqui em cima, né? Que é comum de acontecer, porque a galinha ela tem que subir em tudo. Então, é isso aí. Eu acredito que agora tá praticamente pronta. Só o que precisa fazer agora é medir aqui e colocar a tampa aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou deixar só essa bordinha aqui e vou cortar. Vou deixar um dedo aqui, ó, ao redor, para mim forçar e essa garrafa aqui entrar forçada. Então vamos lá, já vamos pro corte aqui sem muita enrolação.
Essa aqui também é meio mole, então é mais fácil. Só aquela de água ali já é mais complicadinha. Mas ó, isso aqui é manteiga. Então, pessoal, deixei uma bordinha, ó. Ele continua fechando aqui no balde. E agora vai entrar calçadinho aqui, ó, na teoria. Né? Não, não entrou. Então, o que, que eu tenho que fazer? Cortar mais um pouquinho. Então, pessoal, tá aí pronto o nosso projeto, ó. Tá na mão. Ficou assim, ó. Deixa eu passar essa última medida pra vocês. Então, o balde, né, de qualquer coisa aí que você consiga, de preferência gratuitamente, que é o nosso caso, né? A gente conseguiu na padaria. Você pode conseguir na padaria mais próxima de você aí. Já aproveita, compra um pãozinho, compra um bolo, uma torta. Ajude os donos de padaria. Aqui, ó, 7 centímetros. 6 centímetros de altura do começo do buraco. O buraco 7 centímetros, né? E lá dentro a gente deixou aproximadamente uns 2 centímetros do fundo. Não sei se dá pra ver. Dá pra ver, Jana? Uhum. Aqui, ó, a gente deixou o bocal da garrafa aproximadamente uns 2 centímetros aqui. Pra quê? O milho que a gente coloque aqui dentro caia aqui, nessa área dentro desse balde. Não passe daqui, então lá tem 2 centímetros, dá pra deixar 3 centímetros. Vou até erguer um pouquinho mais. E aí o milho vai ficar aqui assim, ó, nesse nível. As galinhas vão comendo, o milho vai descendo. Então a gente consegue aqui uma autonomia de... Nesse caso aqui, eu acho que com as galinhas que a gente tem, mais de uma semana, né, Gino? Umas 2 semanas, acho, esse tanto de milho aqui, ó. Que daí as galinhas vão comendo e vai descendo o milho fresquinho. Não tem perigo de pegar umidade no milho. Não tem perigo de das galinhas fazer as fezes dela em cima aqui do milho. Então fica tudo perfeito. Então é isso aí, pessoal. Agora a gente vai instalar lá. Eu só por capricho, eu vou pedir pra Jana dar só uma lixadinha aqui. Eu vou jogar um spray branco aqui, para não ficar o cooking aqui, que não patrocinou a gente. Quando eles mandar desconto lá na padaria, a gente deixa a marca deles aqui nas nossas invenções. Tá pronto o nosso projeto, pessoal. Agora é só pendurar lá no galinheiro, ó. Tá pronto, já deixei aqui com uma alcinha. Vamos pendurar. Se não der certo, a gente faz uns pezinhos para ela depois. Mas daí a gente... vai ver certinho como é que vai ficar. A princípio tá aqui o ganchinho, ó. Pendurou, dá pra regular o bonde e não fazer o pé, que dá pra regular a altura, né? Deixar mais alto, mais baixo, conforme o tamanho da ave. Por exemplo, a gente tá sempre botando aves mais novas lá, então é interessante deixar com essa regulagem. Até eu não tinha pensado nisso antes. Então vamos lá para a pintura, só para dar um tapa nessa marca aqui. Apesar que se a Cuquim quiser mandar uns baldes lá de gordura para nós estamos aceitando. Nesse caso aqui é margarina, mas pode mandar também. Então, pessoal, ó, ficou assim, aqui bem pressionadinho esse baldinho, ó, que é para fazer a vedação. Aqui a gente vai abastecer o milho. Eu deixo sempre nesses de óleo aqui. Esse também é reservatório. Esse aqui também é um baldinho de óleo que a gente usa lá na padaria. Então eu deixo sempre bem fechadinho aqui com o milho dentro. Tem um milho. Aqui a gente misturou um milho e um pouquinho de ração de postura ou crescimento. Não me lembro qual que era essa. Vamos abastecer agora. Por isso, pessoal, que eu não gosto daqueles vídeos curtos de Instagram, o YouTube agora com os shorts, Kawai e companhia limitada. Por isso que eu gosto do vídeo assim como ele é aqui no YouTube, mais explicativo. Ó, a gente colocou aqui bem pressionadinho, tudo certinho. Quando a gente colocou o milho aqui dentro, o que aconteceu? Pesou e desceu e fechou lá embaixo a abertura que a gente tinha deixado. Então, dessa forma... não vai funcionar porque não vai ter como o milho sair por ali. Então o que a gente vai fazer agora? Solução rápida, fácil, simples e que veio na mente agora de início. Furar aqui, ó, e botar uma haste. Pode ser uma haste de madeira, uma haste de ferro. Eu tenho ferro aqui, eu vou usar ferro. Furei aqui do outro lado, atravessou uma haste e não vai ter como descer porque ele vai calçar aqui no nosso balde. Então vamos fazer isso agora.
pedir para a Jana deixar ali a câmera e que eu vou precisar da ajuda dela para erguer agora. Então, pessoal, ó, vou usar essa haste de ferro que tinha aqui, que eu desmanchei de alguma outra coisa, e vou colocar ela aqui. Também vou cuidar para não furar muito, para que ela entre com pressão aqui e não fique folgada para não cair, né? Então, pessoal, mudanças aqui já no projeto, já a gente já fez e já mudou. Então, para não descer aqui o peso, com o peso do milho que vai estar no reservatório aqui, é necessário colocar alguma coisa para travar. A gente passou essa haste de metal, então ela travou, não tem problema mais de descer. Outra coisa que a gente mudou, se essa altura aqui, ó, tem 6 centímetros, lá dentro tu pode deixar bem no limite dos 6. Nós deixamos 5 lá dentro, então 5 e pouquinho. A gente viu que muito baixo não saía o suficiente. Agora pode mostrar, Jana, agora tem uma quantia boa. E conforme as galinhas forem comendo, ó, vocês vê? Tá caindo aí. Então, conforme elas forem comendo, elas vão ir consumindo e vai baixando o milho que tá ali em cima. O que que acontece é que aqui é melhor esse sistema aqui do que o convencional, porque elas não tem como bater cabeça jogando milho para fora, nem como ir ali dentro e ciscar no milho, que é o que elas fazem quando o comedor é aberto. Então vamos lá, vamos botar, vamos ver se elas vão já vir se alimentar aqui, e aí a gente vê se deu tudo certo agora. Como eu falei para vocês, aqui é vida real, aqui a gente faz, aqui a gente mostra que deu certo e deu errado. Já deu errado a primeira, a gente já consertou, e agora eu acredito que vai dar certo. Então vou pegar aqui e vamos levar para lá de volta. Agora sim, então, pessoal, a gente vai fechar aqui, ó, nosso sistema super desenvolvido, e vamos colocar, vamos ver se elas vêm comer. Aí, aprovado, Jana. Sim. Aprovado já de imediato. Bacana, né? Entraram todas? Então, pessoal, aqui, ó, lavei o nosso bebedouro aqui. Quando eu coloco ele aqui, que ele tem o peso diferente, vazio de cheio, ele libera a água aqui, ó. Então, mas não fica pingando assim, ó. O caninho vai dentro aqui, ó, e a água desce e sai por aqui, ó, abastecendo todo o sistema ali com um galão de água aqui. Então, abastece, a próxima vez eu tiro para limpar, limpo e coloco ele de volta e ele se abastece sozinho. Tá sempre no mesmo nível. A regulagem é feita por aqui, ó. Ele tem essa bolinha aqui, onde é que faz a regulagem, se tu quer ele mais cheio ou mais vazio. Cara, ficou 10 isso aqui, Jana. Aprovadíssimo. Porque olha ali a bagunça do pouquinho milho que eu joguei antes, ó. Olha a bagunça que elas fazem de milho ali. E aí isso acaba atraindo roedores. E também desperdício, né? O desperdício do milho aí, o milho caro, milho tá caro, então a gente tem que poupar. Então tá aí, ó, funcionou muito bem, já tô ansioso agora pra fazer mais um ali pro outro lado ali. Apesar que agora também essas galinhas já cresceram, já vai dar pra deixar elas juntas, né? Orgulhoso de mais um projeto. Isso aqui é a ideia que a gente vai buscando aí na internet e tal, né? Eu vi alguns na internet, então eu meio que transformei para coisas que eu tinha em casa e
para um jeito que para mim ficou bacana. Eu acho que ficou 10 o projeto, podem copiar aí que vale a pena. Achei show de bola, ó, todas as galinhas ali comendo. Tem buraquinho aqui, tem duas, ó, buraquinho com duas pescoçudinhas aqui. E não se preocupem que assim, ó, tem menos buraco do que galinha, mas elas vão dar o tempo delas, daqui a pouco uma sai, a outra come, então é bem tranquilo. Pode ficar tranquilo que todas elas vão se alimentar assim. Quando elas sentir fome, elas vão comer. Então, assim que uma liberar o espaço, a outra vai comer. Já deixei o buraco maior para não ter perigo de nenhuma entrar com a cabeça ali e ficar com a cabeça trancada. Então, cuidem para deixar o buraco. Como eu falei para vocês, esse a gente fez 7 centímetros e ficou top. Ficou muito bom. Muito legal, porque até agora eu não vi cair nada de milho fora aí. Tá sendo aproveitamento 100%. Agora, né, Jana, a gente vai ter que dar jeito de fazer mais uma, né? Pro lado de lá. Vamos ter que fazer outra pro lado de lá. Já temos dois bebedouros iguais, assim, desse aqui, que pra mim é o top. Aquele cubiquinho que a gente fez uma vez, ele funciona um tempo, depois que ele suja ali, ele entope e começa a vazar água. Esse aqui, top demais, é só manter limpo, fazer a higienização ali com a esponjinha uma vez por dia, uma vez cada 2, 3 dias, dependendo. E tá show de bola. E então, aquele com as ponteirinhas, as galinhas achavam que era pra brincar, né? É, elas ficavam bicando e ficava indo água fora e acabou que não foi legal. Então esse sistema aqui ainda é o melhor pra água. E agora descobrimos também qual é o melhor sistema pra alimentar elas com milho. É, no caso aqui a gente vai ter que ver, porque elas são muito comilonas. Porque se reparar que nem essa aqui, ó, gente, ela tá com papo enorme. E não param de comer, né? Nós vamos ter que analisar esse custo-benefício. Eu acho que assim, Jana, isso por quê? Porque elas estavam acostumadas a gente tratar elas uma vez por dia, né? No final do dia. E aí, quando a gente tratava, elas comiam tudo para fazer uma reserva, né? É gorda, né? Que nem nós, que nem eu. Então, o que que acontece? Elas acabam fazendo, comendo tudo para fazer aquela reserva. Agora que vai ter comida à vontade, eu acho que elas vão diminuir um pouco e comer mais durante o dia. Sim, porque, meu Deus do céu. Mas a gente vai ver, é porque o papo delas tá cheião. Pega essa linha. Olha aqui, galera. Ó. Gente, milho puro. Ela vai ter uma congestão. Vai. É isso aí. Então, pessoal, vamos aqui na qualidade, Ana. Então, pessoal, não deu certo. Deu super certo. Eu sou um cara que me orgulho muito das coisas que eu faço. Então, quando uma coisa dá certo assim já de começo, por exemplo, a gente largou ali, não precisou as galinhas se acostumarem a ir ali procurar comida. Viram que foi de primeira, elas já foram, já se alimentaram ali. Então, top demais, estou bem orgulhoso aí demais desse projeto. É projetinhos pequenos, mas que vai ajudar alguém aí, com certeza. Alguém está procurando na internet aí como fazer o melhor comedouro para aves aí, para galinhas. E vai copiar essa ideia aí e eu faço questão que aconteça isso. Então, pessoal, não esquece, para nós é muito importante. Comenta aqui embaixo assim, melhor comedouro. O melhor comedouro para a galinha. O Vini fez o melhor comedouro para a galinha. Comenta qualquer coisa, né, nesse aspecto aí para mim saber que tu assistiu o vídeo até aqui. E isso ajuda demais a gente. Deixa o like também aí. Compartilha nas suas redes sociais. Um forte abraço. Um beijo. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Tchau. Fui. Tchau.